Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou o Robson de Manada, deixe seu likezinho, seu joinha aqui, você que andou buscando no YouTube, no Google, algum conteúdo sobre Warframe, achou o lugar certo, é aqui, gente. Então é o seguinte, aperta o sininho, inscreve no canal e quem tá seguindo aí, ó, vamos embora que eu vou mostrar hoje sobre a Parazon e o que que é Parazon, tá? Eu entrei na minha conta normal, tá na minha conta Master, porque aqui eu tenho todos os mods dela, tá? Então aqui, o que que é Parazon, tá? Eu vou mostrar aqui um tutorialzinho para vocês entenderem um pouquinho o uso dela. Tá vendo aqui, ó, Parazon? Isso é algo recente, tá, gente? Eu jogo o Warframe tem 2 anos, mais ou menos. Isso deve ter mais ou menos uns 3 meses, 4 meses que apareceu, junto quando veio o Kubalit, tá? Então você vai ver aqui, ó, tá a aparência. Não tem muita coisa nela aqui assim, ó, tá? Não sei se vale a pena você gastar platina para mudar isso aqui, tá, gente? Eu deixei já o normalzinho aqui, que eu achei até legalzinha ela. Vamos ver aqui, você pode mudar algumas cores, tá? Mas também pode fazer o seguinte, gente. Tá aqui, ó, em aprimorar. Vamos falar um pouquinho sobre os mods, tá? Tem os mods que eu uso, tá? E vou fazer um tutorial rapidinho aqui também sobre isso aqui. Pra vocês entenderem sobre essa parte do Kubalit. Não sei se eu vou acionar um pra vocês verem. Talvez eu acione. Eu vou acionar um Kubalit, tá? Porque foi mais fácil entender também como que ele tá o processo, tá? Mas vamos pra Parazon aqui, ó. Vamos pegar os mods. Aqui são relíquias requiens. O que são essas relíquias aqui, gente? Tá, eu vou mostrar pra vocês, antes de falar sobre Parazon aqui, o que são as relíquias. Quando você vai fazendo os alertinhas aqui, ó, vem cá. Vai ter uns alertas aqui, ó. Vou apertar o X na navegação. Vamos aqui, ó. Aqui tem uns alertas, tá vendo assim, ó? São as alertas, são os sifões de curva. Tá vendo? Tem extermínio. Eu faço, tá? Sempre essas aqui, ó. Que são de 80/100 o nível dos mobs. Por quê? É quase 100% de chance de vir uma relíquia requiem, tá? E eu vou mostrar pra você o que que são relíquias requiem. Tá vendo aqui, ó? Mundação curva, relíquia requiem. A relíquia requiem, você vai abrir ela nesses alertinhas aqui, ó. Opa. Vendo aqui, ó? Requiem, tá vendo? Fenda, ó. Fortaleza, curva, tá vendo? Interferência. Aqui, ó. Fenda requiem, tá vendo? Fenda requiem. Você precisa colocar uma relíquia requiem pra poder acionar, tá? Agora eu vou mostrar aqui quais são as relíquias requiens. Vamos lá. É sobre a Parazon, mas se eu não passar sobre a Requiem, vou ficar muito vago para as pessoas, tá? Ó, tem aqui, ó. Vamos aqui nas Relíquias do Void, tá? Vocês vão perceber, com o tempo, que eu tenho essa parte aqui, ó. Requiem, tá vendo, ó? Essas são as relíquias requiens, tá? Então, assim, eu tenho essas relíquias aqui, porque sempre, hora em hora, tá? Eu vou lá e faço uma daquelas lá. Então, é mesmo que minha das outras relíquias, tá vendo? Você pode também fazer o quê? Você pode estar tá aqui maximizando, tá vendo, ó? Vou maximizar mais algumas aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Essas aqui, ó. Vou maximizar, tá vendo? Então, mesmo esqueminha, tá? Se você não colocar nenhum traço de Void, você vai ter aqui uma barrinha bronze, vai vir esses itens aqui, tá? Os mods Chata e Lock, tá vendo, ó? Pensa, ó. Chata e Lock. Loi, né? Loi? Lock, tá? Ó, você tem o Requiem 1, Requiem 2, Requiem 3, Requiem 4, tá? Cada um deles vai estar tá farmando algo diferente, tá vendo? Não só. Não muda. Ó, tá vendo? O que vai mudando aqui nas relíquias são o quê? Os mods, tá vendo? Vome, Jal, tá vendo? Aqui, ó, já mudou pra Fé, Faz e Riz, tá? E você vai aprimorando o que você quer aqui, ó. Tá, vou um pouquinho algumas aqui, ó. Tá vendo? Você vai aprimorando aqui quanto for. E é o seguinte, gente. Quanto maior sua maestria, mais espaço pra armazenamento dos traços de Void, tá, gente? Então, como se for ter uma maestria um pouco mais baixa, você vai conseguir fazer isso aqui, ó. Se você gastar aqui, senão daqui a pouco eu vou estar entupido ali. Beleza? Então, e aí o drop final é esse aqui, né? O adaptador, se der sorte, bronzinho. Mas o interessante pra gente, pra poder fazer o Kubalit, é pegar essas. Chama de mod, né? Os modzinhos aqui, tá? Beleza? Vamos lá. Então vou voltar pra Parazon aqui. A Parazon tem. Eu acho que tem. Acho que deu todas as relíquias dela. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Aprimorar. Ah, tá. Vamos ver se tem alguma assim em ordem. Deixa eu colocar em ordem aqui de polaridade. Eu queria colocar em ordem de nível. Não. Tá. Tá aqui, ó. Não tem muita opção, tá vendo, gente? Não tem muita coisa. Tem aqui, ó. O que eu uso, tá? Esse aqui é fácil de conseguir, tá vendo, ó? Intruder. 8 segundos para invadir. Então, assim, você tem mais tempo pra invasão, tá? Tem esse aqui, ó. Auto Breach. Mais 30% de chance de completar a invasão automaticamente. Você clicou lá, ele, tipo, você tem a chance de ele zerar, tá? Eu vou fazer uma espionagem pra vocês verem como funciona, tá? E esse aqui que eu gosto muito, ó. O que eu faço, gente? Eu consigo fazer espionagem com qualquer tipo de mob. Qualquer Warframe. Porque isso aqui me dá, ó, invisível por 15 segundos, tá vendo? Após a invasão, tá? Aí tem outros aqui, ó, tá vendo, ó? 50% para tentar novamente em caso de falha de invasão. Também seria legal pra colocar aqui, tá? Tá, esse aqui, ó. Eu poderia colocar até esse aqui, ó.
Tá? Porque como eu faço rápido... Nossa, tem tudo isso, eu tenho 2.000. Jesus, amado. Eu nem tinha visto que eu tava com tudo isso daqui. Mas eu já deixei... Bem que isso aqui eu não vou usar, né? Falhar? É difícil falhar assim, sabe assim? Mas... Mas eu prefiro isso aqui, ó. 8 segundos pra invadir. Isso aqui ajuda bastante, né, quando você faz as missões diárias, tá? Temos aqui velocidade de corrida, não acho muito interessante. Isso aqui também segue os inimigos entre 18 metros. Tá, isso aqui vai fazer o melhor, mais do que esse efeito, tá vendo? Master Key, desbloqueia 5 armários dentro de 20 metros após a invasão. Então imagina só, você tem que clicar no lugar que tem aquele sistema de segredo. E ter invasão não vale a pena, tá? Então se você quiser mexer essa configuração aqui, tá gente? Eu aconselho mais aqui, a velocidade de parkour, então... Esse aqui é o mais interessante e dropa fácil, tá? Depois eu vou fazer uma listinha lá embaixo pra ver onde ele dropa esses itens, tá? Vamos lá mostrar aqui na prática, vamos lá. Eu tô aqui com a minha Gara, tá? Nada de especial nela. Ela é pra poder fazer aranha lá, mas eu tô com outro segmento. Então vamos lá mostrar a missão aqui, ó. Vou pegar uma espionagem, vou deixar solo aqui, ó. Pra não ficar muito extenso também pra vocês. Vamos pegar uma missão aqui. Captura, interceptação, resgate, defesa, sabotagem, colmeia, defesa. Não tem nenhum. Vamos pegar aqui um chatinho. Vamos pegar um chatinho aqui. Vamos pegar um rápido, né? Vamos pegar um Júpiter. Vamos ver se tem algum aqui. Interferência, assassinato, sabotagem. Vamos pegar aqui. Captura, não. Nossa. Defesa. Ah, deixa eu ver se tem um curva aqui. Que até te mostro pra vocês curva também. Extermínio, sabotagem, defesa, sabotagem, escavação, resgate. Nenhum. Nenhum pra ajudar aqui. Vamos ver aqui se eu acho uma manifestação. Poxa, cadê os... Sobrevivência também não. Até sobrevivência também daria, mas eu quero mostrar isso aqui na prática fazendo... Nossa. Vamos fazer da Terra então, vai. Ou de Marte. Ah, de Marte também. Vamos Marte. Ou Vênus, vamos ver se Vênus também tem uns bacaninhos aqui, que é rápido. Espionagem aqui, ó, Unda, vamos lá. Beleza. Vocês vão perceber assim, e também vou mostrar uma coisa de finalização. Tá, acho que deve dar, vamos mostrar assim o que o Parazon faz. Isso é bacaninha, gente, assim, os mods vão caindo, você vê que tem um que tem bastante, tá? Eu acho que eles matam cai de boss, eu não tenho certeza, mas eu vou depois dar uma olhadinha lá. E falo com isso pra vocês. Eu vou aqui no Void Dash, tá? Só pra poder ir mais rápido aqui, ó. Eu podia ter vindo de Volt, né? Mas... Nossa, tô de Rubico, coitado, mas... Eu quero achar também aqui. Eu vou deixar acionar os alarmes. Tem um ali, ó. Isso aqui é rapidinho, tá, gente? É uma missão ultra básica. Vamos lá. Pra mencionar isso aqui, ó, cliquei. Ó, tá vendo? Eu vou mostrar pra vocês também, tem como fazer isso aqui, ó, apertar o Y. Por quê? Isso aqui é um atalho. Eu vou mostrar pra vocês esse atalho aqui, no final do vídeo, pra vocês entenderem, tá? Ó, aqui tem um macete, eu posso fazer isso aqui, ó, subir, ó. Deixa eu descer de novo. Eu fiz tantas vezes isso aqui, ó. Descer aqui, ó. Você viu que eu fiquei agora visível? Vou por aqui, ó. Lá. Eu vou vir na loucura aqui, hein? Blá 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 blá. Olá. Blá blá. Ó, funcionou. De importância. Ó, o que eu faço, ó. Vem aqui, ó. Ó, não aconteceu nada, né? Posso apertar o Y. E vai. Tá? Vamos lá pro próximo. Como o aqui tá acionado. Vou pegar. Peraí. Tudo lá. Você vai ver que assim, às vezes vai acontecer de ter, tem 30% de chance de autocompletar, né? Não se perde, gente. Vem cá, tchutchuca, corre na. Vem cá. Vamos lá, no aqui. Eu quero achar aquele negocinho pra. E eu vou estar na outra conta, vou estar recebendo também já o meu Teno. Se prepara que o vídeo de hoje vai ser do Teno. Vou ter meu Teninho na minha conta normal lá. Aqui, ó, aqui, ó. Tá vendo que tem outro alarme aqui, ó? Cliquei, ó. Não completou. Às vezes tem a chance, entendeu? E aí vocês estão vendo. Pô, tô apertando o Dan tá apertando só o Y. Ali, gente, é um atalho. Deixa eu vir rapidinho ali. É um atalho pra vocês estarem. Opa! Pra tá completando. É um autocompletar.
Isso é fácil de fazer, tá? Eu vou mostrar direito pra vocês. Deixa eu ir pro C. Ah, já tô com C mesmo, vai o C mesmo. Vamos lá. Vamos lá. Ops, deixa eu ver isso aqui. Ah, vai assim mesmo. Eu ia deixar tocar o alarme aqui. Vai, quem quiser pegar a Ivara, gente, aí é mais fácil, tá? Eu tô só vindo aqui pra mostrar pra vocês que dá pra fazer qualquer personagem. É lógico, se tem umas missões aí pra Ivara, você vai precisar. Opa! Você vai precisar completar isso aqui sem tocar os alarmes, tá? Vamos ver que tá. Deixa o B pra fora. Só pegar um pouco de mana aqui. Aqui é The Flash, rapaz. Uma hora ali, vamos lá. Esse aqui vai ser o quê? Esse aqui vai ser assim, ó. Opa. Vem. Olha lá. Pera, só subiu um primeiro. Só pra não tocar muito, né? Vamos no outro aqui. Pronto. Apertei o Y de novo. Vem cá. Oxi, fui rápido. Não perde contagem. Apertei o Y de novo. Joguei. Já vai embora. Vamos lá. Aí eu vou mostrar o atalhozinho. Porque, assim, algumas pessoas têm um pouco de dificuldade de fazer espionagem. Você viu, eu tô de cara. Nossa, viu? Olha o segundo, eu tô invisível, tá vendo? Por quê? Porque eu tô com aquele modzinho, tá vendo? Também os bichos que são level muito baixo aqui, velho. Aqui tem uma. Vamos lá, Tuchuca, cadê você? Não se perde, não. E hoje vai ser lá. Fica no próximo. À noite. Ah, não, noite, não, à tarde, já. Vou colocar um videozinho, vai ser. Eu vou gravar inteirinho. Vou gravar inteirinho. Vamos lá. O que veio aqui? Veio, o que a gente veio aqui? Nossa, só o bugiganga, velho. Tá bom. Oxium. É a monstra, tá. Agora eu vou mostrar como configurar o atalho, gente, tá? Eu acho, sei que você tem que comprar. Não sei se tem que comprar no clã. Não, acho que compra no mercado. Eu vou dar uma olhadinha lá. Que é o decodificador. Ele é carinho, viu? Acho que custa 250 mil, se eu não estiver enganado, de crédito. Vamos lá olhar. É o seguinte, gente. Você vai vir aqui, ó. Acho que no mercado. Se não for no mercado, no dojo. Vou colocar, acho que... decodificador. Ah, isso aqui, ó. Isso aqui mesmo, gente. Tá vendo, ó? Você vai comprar esse daqui, ó. Tá vendo? Tá adquirido. Ele custa 250 mil, tá vendo ali, ó? Tá? Como você faz ele? Você vai vir aqui, ó. Comprou ele, tá? Vai um pouco de crédito, foi hit, não esporo. Você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui, ó, na forja. Olha a forja. Sempre eu deixo construir aqui, gente, bastante, ó. Tá? Tá vendo aqui, ó? Olha lá. Vou reivindicar isso aqui já pra construir mais, tá? Tá vendo aqui, ó? Porque isso que acontece? Esse daqui, gente, constrói 10. Tem um outro decodificador, quer ver, ó? Que ele tem também, ó, decodificador. Tá vendo aqui, ó? Só que ele constrói um só por vez, tá vendo, ó? Dispositivo de uso único para invadir automaticamente painéis e controle de segurança, tá vendo? O que acontece? Se fizer um por um, imagina quanto você gasta, tá? Então eu prefiro que você faça o seguinte, compra aquele lá. Se você quiser gastar, não tiver crédito, tudo bem. Vai lá e compra um por um, entendeu? Mas se não, você faz isso aqui de 10, beleza? Tá? E como você vai fazer? Você vai vir aqui, gente, ó. No arsenal. Você vai colocar aqui no consumíveis, ó. Você vai instalar ele, ó. Só. Cadê? Deixa eu ver. Tá tão grande aqui a minha lista aqui. Cadê tu? Opa, opa. Tá aqui, ó. Opa, peraí. Aqui, ó. Decodificador. Beleza? Você instala ele aqui. Depois, lá na missãozinha, automaticamente, você vai só apertar o Y. Ele vai já meio que pré-instala pra você. Aperta o Y e você já tem o seu decodificador, tá? Então fica até fácil você fazer. E um conselho, você quer farmar Ivara? Você precisa fazer lá sem tocar aqueles alarmes, tá, gente? Sem acionar nada. Porque senão a chance de vir Ivara é menor, tá bom? Isso aqui foi o vídeo de hoje, gente, tá? Então mais tarde fica preparado que vai ter uma... Pega, traz pipoca, guaraná, senta que vai vir uma... É uma parte do próprio... Achei muito legal que tem uma história, entendeu? Aí depois a gente volta a falar. Fala, pessoal, deixa o likezinho, esse joinha e até mais tarde, à noite. Deixa o likezinho aí.